Celulose Agro, ela surgiu, acredito que ali em 86, a gente pode dizer assim, né? Que foi quando o meu pai veio do Rio Grande do Sul para Luiz Eduardo Magalhães. A gente está com essa visão de profissionalizar o máximo. Se tornou inevitável não ter um sistema como o SAP. Analisar não só a produção, mas custos, controles no geral. Então, temos alguns exemplos, né? Consumo das máquinas, custos que estão indo para cada máquina utilizada, aonde essas máquinas foram utilizadas, em quais operações, controle de estoque, de rotatividade de itens, controle de insumos, de aplicação desses insumos também. Na época da colheita, o que cada máquina consegue, colhe, quanto ela colhe por hectare, qual o seu rendimento, quais o rendimento dos lotes. São 7 unidades de fazendas, onde existem também 2 unidades de beneficiamento de algodão, são 2 algodoeiras, uma unidade de uma UBS, uma unidade de tratamento de sementes. Hoje eu faço uso de muitas ferramentas dentro do SAP Business One, tá? E ele traz uma confiabilidade maior naquilo que a gente está vendo. Sem dúvidas, os nossos dados, registros, qualidade de apontamento está muito melhor do que era antes. A gente consegue ter maior produtividade nas compras, nós conseguimos transferir entre as filiais insumos e mercadorias, nós temos também as cantinas com controles que servem mais de 83 mil refeições mensais e tudo controlado via sistemas, estoques, as compras. Somos uma empresa com 2 unidades de beneficiamento capaz de produzir ao ano 44 mil toneladas de pluma. Começa o processo de armazenamento interno nas indústrias, onde o SAP consegue nos dar a segurança também desses relatórios de estoque. E previamente, quando a gente parte para a qualidade já de produção, onde a gente tem um número grande de fardos produzidos por dia, hoje o grupo consegue produzir 2 mil fardos por dia, então a qualidade dessa informação também nos traz essa segurança. O trabalho da Liberale foi muito importante por conseguirmos ter a equipe aqui dentro da usina praticamente 24 horas no dia a dia. Os grandes objetivos que acabaram sendo adquiridos com essa implantação foi justamente a análise dos dados de forma muito online, onde todos os processos integrados puderam trazer para a empresa uma confiabilidade muito grande em cima da tomada de decisão. A parceria SAP Business One com a Liberale se deu através de uma avaliação de mercado, onde nós pudemos observar quais empresas poderiam nos oferecer
um produto de qualidade e que atendesse a nossa parte agrícola. Essa questão segurança foi um ponto muito importante para que nós pudéssemos fazer a implantação de uma forma muito efetiva. Já estamos vendo muitos resultados positivos. Eu, particularmente, fico muito feliz em ver a empresa se profissionalizar cada vez mais a chegar a um nível de sistema que é reconhecido mundialmente como o melhor. Antes da implantação do SAP Business One, nós tínhamos um problema muito crônico de integridade de informação, problemas de controle de estoque e padronização dos processos operacionais. A gente precisou da Liberale bastante, assim, e eles sempre foram muito presentes. Então, eles vinham para cá, ficavam instalados aqui dentro do escritório mesmo, iam para fazer, então sempre junto, ajudando a desenvolver. Todas as dificuldades que a gente teve, eles vieram em loco e, enfim, e se prontificaram nesse sentido, né? Eu lembro até hoje, o primeiro fardinho que saiu na algodoeira, que a gente beneficia o algodão, né? Primeiro fardinho que saiu, o dono da Liberale estava lá e ele que bateu o código lá e mostrou para todo mundo no vídeo. Então isso é uma imagem que eu tenho na cabeça, assim, de que o pessoal estava presente, sabe? Conseguimos uma redução operacional de praticamente 30% de nossa força de trabalho. Outro ponto importante foi a redução de custo operacional. 30% desse custo operacional foi identificado na implantação do projeto. A empresa acredita que para os próximos 10 anos estamos totalmente apoiados por uma ferramenta muito robusta e alinhado com as estratégias de mercado. O lema da nossa empresa hoje já fala um pouco sobre o futuro, né? Então, evoluir constantemente é a nossa principal meta. Então, assumir novos desafios, conseguir novos objetivos, novas conquistas, com qualquer que sejam os nossos parceiros e como foi com a Liberale, eu não tenho dúvida que será uma tarefa de sucesso, dada a dedicação que nasce desde a nossa diretoria e chega até os nossos colaboradores.